e também se é uh, a segurança. Tá, uh, se não está bom um acidente o acidente ou lugar, está caso fatal. Eu tenho visto alguns, segundo eu, vão passar uh, na rotunda na um motociclista havia um duro, então, não uh, que ele contra um,

Uh, Medida que podemos tomar. Por ejemplo, para el eh, tráfico delante del aeropuerto, nos alaga una compañía a hacer si estudio. Nosotros tenemos diferentes modelos, entonces nos viste hacer un si estudio, ¿qué es lo que queremos hacer más mejor? Nosotros quizás, que Um, um flyover lo uh, tatraja, tá mesmo que seja é o voo mais caro. e ora quase estudo a sair afora, coupa enan um rotundo, se por trás de certa maneira ele o vai estar tá melhor com um flyover, que botaria tá melhor efeito e por ser ascojepe. e dentro de pouco ele eh, el o tu vai ter destaco, já anunciar destaco de rotundo eh? e não sei si se fecha, pronto, sabe o mas pronto, não se vai ter destaco, não se o tu vai a quanto e é o tu vai sair para nos start com ele

se nós tivermos conhecido o que é placa, o que é indisponível, para largar bem aí aquele mês, e por que bem aquele é mês, coné, está bom no assim, que se considera pintesí, vai tomar o tempo. Outro que nós temos de em palamento a tratar de fazer e a dar-nos a tarefa para que se prepare e para executar, tá, é a cruzada de Bernastrato com Lagoa, ainda também também uma rotonda e não está como se é pronto o você... vou um rotundo, e, e, de não é tá um grande trabalho. Porque tá claro, né? e parte grande é tá, parte de utilidade. A companhia de utilidade tem toda de tubo com uh, cable, tá o DJ, E que com não consegui trazer assim quando placa. Por exemplo, não está de discussão, de discussão com o Elmar, para que eles possam de para o aeroporto. Nós queremos que isso fosse claro, mas nós tínhamos um sumo bastante grande de dinheiro para a empresa, quando eles disseram assim, você vai fazer o trabalho, é, é você tem que pagar todo esse sumo aqui para nos levar todos os cabos. Nós levávamos toda a rotonda de cabos, querendo que os nossos cabos fossem os cabo, Agora, quando isso ficou claro com eles, a Marta disse, não, mas ainda tem mais cabo para fazer bom E há uma discussão que porque eles disseram assim, com qual rotonda você vem com eles? Uh, seboar é de modo interna é o internacional por exemplo a na tá está subindo tem países na que está tudo a tudo botando rotonde é, nós temos aqui é é a base, nós temos é aqui é a base, com é, cada um ponto nós temos é é um estudo dizé que o AXI, mesmo, se, é o rotondo, se é